Bom, pessoal, esse dia ia chegar, chegou. Eu finalmente fechei a DLC, eu demorei até demais. Porém, foi bom porque eu fui fazendo um tutorial, fui dando dica para vocês, fui tirando muitas dúvidas. E vamos lá. Eu vou aproveitar esse final aqui, que eu tô fechando o jogo, e vou fazer a minha análise a respeito da DLC Northlands, né, as Terras Nórdicas. Eu comprei essa DLC sem quase nenhuma informação a respeito dela. Confiei na qualidade do produto original, né, dos três jogos lançados, da competência dos desenvolvedores, e as minhas impressões sobre o jogo são as seguintes. Vou começar aqui pelos pontos positivos. Número 1, as novas mecânicas. Os caras conseguiram, em meio à criatividade, arranjar mais maneiras de se jogar Kingdom. Tem que bater palmas para os desenvolvedores que não têm medo nenhum de seguir implementando e até mudando alguns aspectos, correndo riscos, mesmo que estes riscos sejam baixos, mas mudando alguns aspectos clássicos de uma obra que todo mundo gosta e já conhece. O esquema de, entre aspas, poderes vikings simplesmente funciona e funciona muito bem. O banqueiro barra cobrador de impostos, por exemplo, ainda está presente no jogo, mas ele fica disponível apenas algumas horas do dia. Essa é uma das mudanças que eles trouxeram para a DLC. Segundo ponto positivo, novos monstrinhos. Eles mudaram alguns monstrinhos e, consequentemente, mudou a estratégia da jogatina. Agora o caranguejo aranha, eu chamo ele de caranguejo aranha, né? Caranguejo, na verdade, caranguejo toupeira é como eu chamo ele. Você pode chamar de caranguejo aranha, como você preferir. Ele faz com que você repense alguns dos teus pontos defensivos, esse monstrinho novo. São novas preocupações em relação à defesa do seu reinado. Isso é sensacional. Terceiro ponto positivo, as novas montarias. Baseado na mitologia nórdica, o grande lobo, né, o Fenrir, o Javali Dourado, o Cavalo do Dia e da Noite, a Carruagem dos Gatos, o Cavalo do Fogo, o Cavalo da Água, que no inverno ele se transforma num pequeno detalhezinho lá, surpresa. Isso é o que a Raw Fury faz de melhor, seguindo o compromisso de qualidade e inovação. Parabéns! Novos ermitãos. Este é um quarto ponto positivo do jogo, da DLC. O ermitão druida do Berserk, o ermitão cervejeiro e o ermitão da Torre de Fogo. Eu acho que são esses três. Se eu tiver esquecido algum, vocês me corrijam aí nos comentários. Quinto ponto positivo: novas construções. A Torre de Fogo barra bomba é uma torre que dois membros do seu reinado vão ocupar. Um vai jogar uma bomba de óleo no chão e o outro vai tirar uma flecha incandescente nessa poça de óleo. E é simplesmente delicioso ver os monstrinhos queimando. A Torre Berserk é outra construção nova, um upgrade à já novidade da DLC, né, que é a unidade Berserk. Então você já tem essa novidade, que é a unidade nova chamada Berserk. E você pode construir a Torre do Berserk, que é um upgrade aí a essa unidade. Ao invés de dois machados, você agora vai usar um machado longo quando você compra o upgrade. Espere para ver os resultados contra os monstrinhos. Só espere. Outra construção nova, a Casa dos Escudos. Você pode comprar escudos e os seus súditos vão se equipar com eles. É uma defesa extra ao reinado. É praticamente impossível você não dizer que é uma defesa necessária, porque os escudos ajudam demais. Como já citado anteriormente, mais um ponto positivo, o Berserker, uma nova unidade para ser recrutada. Na verdade, um upgrade para os construtores. E eles fazem jus ao nome. Só basta você ver os caras no campo de batalha. O Berserk é simplesmente muito, muito da hora. Pedras do Poder. Outro ponto positivo dessa DLC. As Pedras do Poder. Você vai resolver alguns quebra-cabeças e a recompensa será um poder de um deus nórdico. Tem o Martelo de Thor, a Caveira da Hela, a Trombeta do Heimdall,
E por fim, o cajado do Loki. Esse cajado eu não peguei, tá? Só pra deixar bem claro, não peguei esse cajado do Loki. Ou Loki, como vocês acharem melhor. São excelentes adicionais pra exploração. Pra defender seu reinado e pras batalhas também. Outro ponto positivo, a mudança visual. As florestas são de acordo com a região nórdica. Saem os cervos e entram os alces. Saem os coelhos e entram os esquilos. Trocaram a padaria pela cervejaria. A função é a mesma, mas os custos e o visual são diferentes. Novos efeitos climáticos. É bem a cara das regiões nórdicas. É bom demais. O último ponto positivo que eu quero citar aqui são os upgrades do reinado. Não tem mais pedra, não tem mais ferro. Agora o que você tem são as serrarias nível 1 e nível 2. É o upgrade da madeira, né? Nível 1 e nível 2. Claro que nem tudo na DLC é perfeito. Ainda tem os pontos negativos para comentar e eu vou falar deles agora. Ainda eles não implementaram a opção de desfazer a ação. Não tem opção desfazer a ação. É o mesmo problema de todos os outros jogos. Às vezes você manda alguém do seu reinado fazer uma coisa que você não queria, ou você mudou de ideia, e você não tem como mandar ele não fazer aquilo. Quer um exemplo? Uma árvore. Às vezes você pode ter pedido para derrubarem uma árvore específica, só que daí você parou para pensar melhor e percebeu que não é uma boa derrubar aquela árvore. Ou você apertou sem querer o botão, ou você não queria apertar o botão naquela árvore, mas em outra coisa, e você acabou selecionando a árvore para ser derrubada. E aí como é que faz? Se você decide construir algo, entre aspas, sem querer, porque foi, sei lá, selecionar uma coisa e acabou indo outra, sei lá, você queria derrubar uma árvore, mas um monte de terra estava perto de você, e aí você selecionou por engano esse montinho de terra. Quando você seleciona um montinho de terra, o seu construtor vai começar a levantar mais uma muralha, do zero, primeiro nível. E se vier um ataque, essa muralha de nível 1, nível baixo, vai acabar caindo, obviamente. E aí vai dar um quibrocó danado para você. E não tem como você desfazer essa ação. E aí pode ser que role um game over. A gente sabe que nesse jogo game over é começar novamente, mas sem perder 100% do progresso. Mas mesmo assim, é muito chato. Então seria bom ter um, entre aspas, de novo, cancelar comando, né? Ou desfazer ação. Algo do gênero. Grinding. Outro ponto negativo. Eu vou colocar, na verdade, como ponto negativo, embora eu vou ser bem honesto para vocês. Não me incomoda tanto. Me incomoda, mas não tanto. Eu ligo um vídeo ou alguma música de fundo, ou fico ouvindo trote, enquanto eu fico fazendo esse grind. Como ele existe e pode te desanimar um pouco, ficar correndo de um lado para o outro, recrutando um número suficiente de soldados, de arqueiros, né? Para daí você se sentir seguro para progredir, e aí tem um grinding, grinding, grinding. Mas, honestamente, não me incomoda tanto, mas é um ponto negativo do jogo. Trilha sonora. Como eu já disse algumas vezes, ela não chega a ser um problema, mas ela também não se destaca o suficiente para que você se importe com ela. Eu repito, muitas vezes eu fico ouvindo outra coisa enquanto eu jogo. Eu poderia até não colocar como ponto negativo porque você passa por cima, mas eu não acho justo. Eu citei tantas coisas positivas desse jogo, eu vou deixar a trilha sonora como ponto negativo. Crashes. Sim, esse jogo crashou comigo muitas vezes. Pode ser alguma incompatibilidade com algum outro software no meu PC, mas a verdade é que o Kingdom Two Crowns, dos três jogos da série, é o que mais crasha aqui. Inteligência artificial é o último ponto negativo que eu vou citar. Ela pode ser frustrante em alguns momentos, em especial porque você não pode selecionar as prioridades dos NPCs. Tem uma torre para ser construída, uma muralha para ser levantada e algumas árvores para serem cortadas. A muralha é a maior prioridade. Sabe o que os construtores vão fazer primeiro? Vão cortar as árvores. Depois é roleta.
o que eles vão fazer em seguida. Eles podem ir direto para a muralha, como eles podem começar a levantar a torre. E aí você vai ver a noite caindo e o cretino do construtor parado igual um panguão no meio da grama. Você lá gritando, sai daí, seu animal. Depois eu vou ter que te recontratar, pagar por outro martelo, sai daí. Aí ele decide então voltar para o assentamento, mas os monstrinhos já cagaram ele todo. Olha, é frustrante. E para finalizar em números, porque vocês amam números, essa DLC do jogo Kingdom Two Crowns é um excelente 9. Por que que não é um 10? Por conta dos pontos negativos que eles não arrumaram, em especial a questão do desfazer a ação, que seria super importante e te impediria de perder partidas e precisar recomeçar, devido a um apertar de botão errado. Uma punição acho que alta demais para um erro, nem sempre humano, de estratégia. Vale cada centavo com toda certeza. Só uma observação final, eu não joguei o Kingdom Two Crowns, nem essa DLC das Terras Nórdicas em co-op. Então eu não tenho como comentar essa experiência, pelo menos não ainda. Pessoal, muito obrigado a todos, Deus abençoe e até o próximo vídeo.